Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria, R$3,99. Açúcar Vida, R$3,85. Feijão Granel Novo, R$6,49. Café Toda Hora, R$3,99. Leite Piracanjuba, 800 gramas, R$26,99. Suco Trink, 65 centavos. Molho Tomate, 2 quilos, R$7,50. Extrato Tomate Quero, R$1,99. 4 pães por R$1. Bebida Láctea Olá, R$3,99. Papel Higiênico Novo, R$1,99. Creme dental Oral B, R$1,79. Água sanitária Mimo, R$1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. A Clínica Imacortes informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. CJ.net, a sua melhor opção em Poções. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77-3431-2198. FS Autopeças. Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções. 7 horas. Comunicando. E 4 minutos. Carlito Júnior. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços. Venha logo comprovar.
óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento. TrioCJ.net, Web Rádio, Blog e Carro de Som, Loja Explosão e Érica Bijuterias, Peu Supermercados, melhores preços no atacado, Salão Realce, atendendo bem desde 1987, e Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. .net, Web Rádio, Blog e Carro de Som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Vamos juntos em mais um programa. Hoje é quinta-feira, 14 de outubro de 2021, 7 horas e 7 minutos, em Poções da Bahia, 77. Muito bom dia para você, onde quer que se encontre ouvindo a gente. Você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia, uma ótima quinta-feira. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não. Estamos na concorrência com a RuralFM.net, enquanto isso estamos aqui via internet. É legal. São várias opções para você nos ouvir, todas via internet, a partir das web rádios cj.net e ruralfm.net. Estamos também ao vivo agora no Facebook Carlito Locutor, onde você pode, além de ouvir, ver. Daqui a pouquinho eu vou compartilhar também alguns grupos no Facebook, também na página Bela Vista Carro de Som, e você pode rever também lá no canal Carlito B. Santos no YouTube, das 10 às 11 da manhã. Então são várias opções para você nos ouvir aí, todas via internet. 7 horas 8 minutos em Poções da Bahia, 7:08. Vamos conferir então o que será destaque no programa de hoje. Ataque a tiros deixa 5 mortos e 18 feridos em festa de paredão em Salvador. Draco e Coy interceptam principais suspeitos de roubo a bancos. Presidente do TJ Bahia concede novo prazo para vista e mudança nas regras de eleição é adiada. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7 horas 8 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7 e 8. Vamos conferir então os outros destaques. Olha, segundo a ANEEL, o número de beneficiários da tarifa social de energia elétrica pode dobrar. Decreto reconhece emergência em 16 cidades baianas atingidas por incêndios. Com lesão na coxa, Éder Militão desfalcará Brasil contra Uruguai. Você vai conferir aqui o provável time do Brasil. E ainda, o Wendel exalta a Juazeirense após classificação à segunda fase da pré-copa do Nordeste. William Schachner
se torna a pessoa mais velha a ir ao espaço aos 90 anos. Inclusive, mostrei algumas imagens aqui agora há pouco, né, quando eles estavam com gravidade zero aí nessa ida ao espaço ontem. Muito bem. Seu Devaldo Figueiredo vai trazer também a seguinte informação. PM e Polícia Federal localizam um fundador de organização criminosa responsável por tráfico e roubos. Comissão aprova regra para ressarcir estados e municípios por redução de IPI. Vamos falar também de esporte e essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Web Rádio CJ.net, a gasolina de porções em Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural, a amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Carlito Júnior. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados. Cada quem na sua residência, eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo no Primavera. Ele já mandou as informações, já. Ele participa aqui do Rural em Cima da Notícia. 7 horas 10 minutos agora em Poções da Bahia, 7:10. Primeira informação chegando. Ataque a tiros deixa 5 mortos e 18 feridos em festa de paredão em Salvador. Essa informação circulou ontem, vários blogs e jornais. Estava também no Jiripiaú e você confere aqui no Rural em Cima da Notícia às 7 horas e 11 minutos, 7 e 11. Ataque a tiros deixa 5 mortos e 18 feridos em festa de paredão em Salvador. 18 pessoas foram baleadas e 5 delas morreram durante uma festa paredão na madrugada desta quarta-feira, dia 13, no bairro do Uruguai. O crime aconteceu na rua Voluntários da Pátria, uma das principais do bairro, na localidade conhecida como Pistão. Segundo informações da Polícia Civil, testemunhas relataram que um grupo armado chegou ao local onde acontecia uma festa do tipo paredão e efetuou vários disparos. De acordo com a Polícia Militar, equipes da 17ª CIPM faziam rondas no local quando moradores relataram o tiroteio. Ao chegarem ao local, os policiais encontraram duas pessoas no chão, sendo que um deles já estava morto. Depois, testemunhas relataram que 8 pessoas também haviam sido baleadas e levadas para a UPA de Santo Antônio. Outras 5 pessoas foram socorridas ao Hospital Geral do Estado, 2 ao Hospital do Subúrbio e 1 à UPA de São Martins. Ainda de acordo com a PM, a 17ª CIPM intensificou o policiamento com equipes realizando rondas e buscas na região à procura de suspeitos, mas ninguém foi preso. A motivação e a autoria dos disparos ainda é desconhecida. O crime está sendo investigado pelo Departamento de Homicídios e Proteção a Pessoas, DHPP. As informações são do Correio 24 Horas. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7 horas 12 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7 e 12. Olha, a informação agora é a seguinte. Segundo a ANEEL, número de beneficiários da tarifa social de energia elétrica pode dobrar. Nesta quarta-feira, dia 13, a Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, anunciou que o número de beneficiários da tarifa social de energia elétrica, programa que dá desconto na conta de luz de famílias de baixa renda, pode dobrar em 2022 e chegar a quase 24 milhões. Atualmente, 12,3 milhões de famílias são beneficiárias do programa, que custa cerca de 3,6 bilhões de reais por ano. Este valor é pago por todos os consumidores de energia elétrica por meio de cobrança de encargo nas contas de luz. De acordo com a ANEEL, porém, há outras 11,5 milhões de famílias que se enquadram nos critérios para participar do tarifa social e que podem ser incluídas no programa a partir do ano que vem, quando as distribuidoras de energia terão que implantar o cadastro automático de beneficiários. A agência não informou qual a estimativa para o custo do programa em 2022, se o aumento no número de beneficiários se confirmar. Então tá aí, segundo a ANEEL, o número de beneficiários da tarifa social de energia elétrica pode dobrar.
7:14 agora, 7:14, hora do intervalo. Na volta você confere aqui, Draco e Coy interceptam principais suspeitos de roubos a banco. E ainda, decreto reconhece emergência em 16 cidades baianas atingidas por incêndios. Os detalhes já já, após o intervalo que vem aí. 7:14 ainda, a gente volta já. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria, R$ 3,99. Açúcar Vida, R$ 3,85. Feijão Granel Novo, R$ 6,49. Café Toda Hora, R$ 3,99. Leite Piracanjuba, 800 gramas, R$ 26,99. Suco Trink, 65 centavos. Molho Tomate, 2 quilos, R$ 7,50. Extrato Tomate Quero, R$ 1,99. 4 pães por R$ 1,00. Bebida Láctea Olá, R$ 3,99. Papel Higiênico Novo, R$ 1,99. Creme Dental Oral B, R$ 1,79. Água Sanitária Mimo, R$ 1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza. E preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Rádio CJ.net. Capas, tapetes, cortinas, camas, bancos e outros para o seu carro ou caminhão
você encontra na Tapeçaria Yasmin. Aqui você paga com seu cartão de crédito. Mais informações, ligue 77-3431-2515 ou zap 77-99106-2875. Tapeçaria Yasmin, organização Silvio e Valdirene. Tapeçaria Yasmin, BR-116, quilômetro 559, Avenida Juscelino Kubitschek, 594, Pituba, Poções, Bahia. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-003456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7h20, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h20, Céu Rural em cima da notícia, aqui na sua web rádio cj.net. A caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Deixa eu agradecer aqui já seu Devaldo Figueiredo, vendo a gente ao vivo aqui no Facebook, Carlito Locutor. Manda bom dia para mim, para Poções e para Bahia. Valeu, seu Devaldo, bom dia. Também o professor Cruz, manda bom dia, deseja sucesso e um forte abraço a todos. Valeu, professor, bom dia, obrigado pela sintonia. E meu amigo Matias Dantas também manda bom dia, deseja uma ótima programação. Valeu, Matias, obrigado pela sintonia também. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Gilberto Campos também curtiu aqui o nosso vídeo. Valeu, Gilberto, irmão Gilberto, bom dia. 7h21 agora, né? 7h21. Sequência aqui do Rural em cima da notícia. A informação agora é a seguinte: Draco e COI interceptam principais suspeitos de roubos a bancos. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7h22, 7h22. Draco e COI interceptam principais suspeitos de roubo a bancos. Um dos alvos prioritários do Departamento de Repressão e Combate ao Crime Organizado, Draco, foi interceptado junto com um comparsa na BR-324, altura do bairro de Valéria, na segunda-feira, dia 11. O homem que tinha mandado de prisão por roubo a banco em aberto é apontado como principal responsável pelos diversos ataques a instituições financeiras ocorridos este ano na Bahia. Outro envolvido também foi alcançado pelos policiais civis do Departamento e da Coordenação de Operações Especiais, COI. Segundo o diretor do Draco, delegado José Bezerra Júnior, a dupla planejava outro ataque quando foi interceptada. Conforme as investigações, eles estavam articulando outra ação criminosa. Ainda não temos detalhes sobre o alvo, mas tudo está sendo apurado. As equipes foram recebidas a tiros. Houve confronto e os dois foram socorridos para uma unidade de saúde, mas não resistiram, pontuou. Durante o confronto, um policial também foi atingido. Passa por atendimentos médicos e não corre riscos. Ainda de acordo com o delegado, o grupo liderado pelo homem é investigado pela autoria de diversos ataques a agências bancárias na Bahia, entre estes, os ocorridos em Salvador, nos bairros de São Caetano, Largo do Tanque, Cajazeiras, Itapuã e Pirajá, além do cofre de um posto de combustíveis em Simões Filho, na segunda-feira, dia 11. Essa liderança tinha um papel relevante no planejamento das ações criminosas, bem como na articulação de crimes em outros estados. O segundo envolvido é apontado como o explosivista deste grupo. Ele manuseava e instalava os artefatos. Com estes dois suspeitos alcançados, o grupo está desarticulado, uma vez que o terceiro integrante de maior relevância encontra-se preso, detalhou. O Draco continua as diligências e levantamentos em campo, com o objetivo de localizar e prender
prender outros suspeitos de envolvimentos com os crimes cometidos contra instituições financeiras. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7:24, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7:24, esse é o Rural em cima da notícia. Aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Olha, a informação agora é a seguinte: decreto reconhece emergência em 16 cidades baianas atingidas por incêndios. 16 cidades baianas que convivem com incêndios tiveram decretos de emergência reconhecidos pelo estado. A maioria delas fica no oeste, mas há cidades na Chapada Diamantina também, centro-norte e sudoeste, conforme a medida publicada nesta terça-feira, dia 12. As cidades ficam isentas de fazer licitação para firmar contratos em ações de resposta aos problemas gerados pelo fogo. As contratações, por sua vez, não devem exceder o prazo de 180 dias estabelecido no decreto. A prorrogação do contrato não será permitida. O decreto condiciona os casos às prefeituras beneficiadas pela medida: Andaraí, Barra, Barreiras, Buritirama, Campo Alegre de Lourdes, Correntina, Cotegipe, Ibotirama, Iramaia, Iraquara, Itaguaçu da Bahia, Livramento de Nossa Senhora, Macaúbas, Paratinga, Riachão das Neves e Santa Maria da Vitória. Conforme registro do INPE, queimadas na manhã desta quarta-feira, dia 13, a Bahia tinha 11 focos de incêndios. Então tá aí, decreto reconhece emergência em 16 cidades baianas atingidas por incêndios. 7:26, agora 7:26. Vamos começar a falar de esporte, produção, vamos lá. Olha, com lesão na coxa, o Éder Militão desfalcará o Brasil contra o Uruguai. Você vai conferir aqui o provável time do Brasil para enfrentar o Uruguai hoje, 14 de outubro. O zagueiro Éder Militão desfalcará a seleção brasileira na partida contra o Uruguai, marcada para esta quinta-feira, dia 14, hoje, portanto, às 21h30, na Arena da Amazônia, pela 12ª rodada das eliminatórias sul-americanas. De acordo com informações do site GE.globo, ele sofreu uma lesão no músculo posterior da coxa direita durante o segundo tempo do duelo contra a Colômbia. Militão já não havia participado do treino desta terça-feira, dia 12. Por meio de nota, a Confederação Brasileira de Futebol, CBF, informou que o médico da seleção, Rodrigo Lasmar, mantém contato com o Real Madrid, clube pelo qual atua o atleta. A provável escalação do Brasil para o confronto contra os uruguaios já está definida: Ederson, Emerson Royal, Lucas Veríssimo, Thiago Silva e Alexandro, Fabinho, Fred e Lucas Paquetá, Rafinha, Gabriel Jesus e Neymar. Invicta, a seleção lidera as eliminatórias para a Copa do Mundo de 2022, com 28 pontos conquistados em 10 partidas. O Uruguai é o quarto colocado com 16 pontos. Muito bem, 7:28, agora 7:28, vamos aqui para a Série A do Campeonato Brasileiro, ainda na linha do esporte, conferir os jogos desta quarta-feira, 26ª rodada. Tivemos o Flamengo vencendo o Juventude por 3-1, o Atlético Mineiro vencendo o Santos por 3-1 também, a Chapecoense empatando com o Atlético Paranaense 1-1, o Fortaleza vencendo o Grêmio por 1-0, o Corinthians vencendo o Fluminense por 1-0, Internacional venceu o América Mineiro por 3-1, Foram jogos desta quarta-feira, dia 13. Hoje, 14 de outubro, tem São Paulo e Ceará no Morumbi às 19 horas
e Cuiabá Esporte na Arena Pantanal às 19 horas, fechando aí essa 26ª rodada da Série A. Liderança do Atlético Mineiro, 56 pontos. Segundo, Flamengo, 45. Terceiro, Fortaleza, 42. Quarto, Bragantino, 41 pontos. Na quinta colocação, Palmeiras, 40. Na sexta, Corinthians, também com 40 pontos. Zona de rebaixamento tem Bahia, 17º, com 27 pontos. Sport, 18º, com 26. Grêmio, 19º, com 23. E Chapecoense, a Lanterninha, com apenas 13 pontos. Muito bem, daqui a pouquinho eu falo das séries B, C e D, após o intervalo que vem aí. 7 horas 29 minutos, em Poções da Bahia, é hora do intervalo. Na volta, você confere aqui. Presidente do TJ Bahia concede novo prazo para vista e mudança nas regras. Presidente do TJ Bahia concede novo prazo para vista e mudanças nas regras de eleição é adiada. O Wendel exalta Juazeirense após classificação à segunda fase da pré-copa do Nordeste. William Shatner se torna a pessoa mais velha a ir ao espaço aos 90 anos. Inclusive já está passando aqui algumas imagens desse voo aí. E 30 minutos. Para o pessoal que está vendo a gente aqui no Facebook, Carlito Locutor, e vai ver também no YouTube, canal Carlito B. Santos. Exatamente 7 horas 30 minutos, o intervalo, e a gente volta já. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim as nossas vacinas e não ao Covid-19. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços. Venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99656006.
FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradioruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77-3431-2198. FS Autopeças, Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 36 minutos. Agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h36. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a cachulinha de Poções em web rádio conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do Homem do Campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. 7 horas 36 minutos agora. Deixa eu agradecer aqui o Jorge Santos, está ligado aqui via Facebook, Carlitos Locton, valeu Jorge. Também Neide Oliveira curtiu a gente aqui, valeu Neide. Laércio Matoso, lá em Cansanção, também curtiu a gente aqui no Facebook, valeu Laércio. O apóstolo Jeová Gomes também, o irmão Gilberto Campos, Matias Dantas, Antônio Cruz, professor Cruz e também o seu Adevaldo Figueiredo, o pessoal que está vendo a gente ao vivo, curtiu e compartilhou também aqui no Facebook, Carlito Locutor. Ah, teve também o Murilo Máximo aqui, curtiu a gente. Valeu, Murilo! Muito bem, 7 horas 37 minutos agora. A informação que temos é a seguinte: presidente do TJ Bahia concede novo prazo para vista e mudança nas regras de eleição é adiada. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7 horas e 37 minutos, 7h37. Presidente do TJ Bahia concede novo prazo para vista e mudança nas regras de eleição é adiada. A votação para definir se mudará as regras das eleições para a mesa diretora, o Tribunal de Justiça da Bahia, TJBA, foi adiada novamente. Durante a sessão plenária realizada nesta quarta-feira, dia 13, o presidente do tribunal, o desembargador Lorival Trindade, concedeu vista para um grupo de desembargadores. O pedido de vista foi deferido anteriormente. Não vislumbro chincana. Aplicarei o princípio da razoabilidade, apesar do propósito de imprimir celeridade. Não se pode negar o exercício desta prerrogativa legal do pedido de vistas, comentou durante seu pronunciamento na sessão. A presidente da Associação dos Magistrados da Bahia, AMAB, a juíza substituta de segundo grau, Nartir Dantas Weber, manifestou sua insatisfação com a sessão. A minha emoção, o senhor vai entender, é um dos piores dias da
para minha vida na magistratura. Não é esse o tribunal que conheço. A MAB não faz política. A MAB veio por si só. Se nós podemos votar no nosso presidente, por que não permitir que desembargadores participem desse pleito? Questionou. Contrário aos pedidos de vista, o desembargador Júlio Travessa pontuou que a medida seria para retardar a votação da matéria. É um pedido de vista procrastinatório. Pedidos dessa natureza violam a Constituição da República, disse. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7:39 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:39. Informação agora é a seguinte, na área do esporte, mais uma vez, olha, o Wendel exalta Juazeirense após classificação à segunda fase da pré-copa do Nordeste. O zagueiro Wendel exaltou a Juazeirense pela atuação na vitória sobre o Central de Pernambuco por 1-0 na noite desta terça-feira, dia 12, no estádio Adalto Moraes, no jogo único do confronto da primeira fase das eliminatórias da Copa do Nordeste 2022. O resultado garantiu a classificação do Cancão de Fogo à segunda fase. A equipe teve uma bela atuação, estamos confiantes. Entregamos o nosso melhor dentro de campo. Depois de uma eliminação precoce na Série D, o melhor que podemos dar é essa classificação e ir em busca de ganhar a pré-copa do Nordeste para terminar o ano com chave de ouro, porque a Juazeirense merece, o torcedor que está nos apoiando merece e nossos familiares também, disse. O próximo adversário da Juazeirense será um Ferroviário. O confronto também será definido em jogo único. Está marcado para a próxima terça-feira, dia 19. Dessa vez, o Cancão de Fogo terá de viajar até o Ceará para o desafio. O local da partida ainda será definido. Muito bem. 7:41, agora 7:41. E o William Shatner se tornou aí a pessoa mais velha a ir ao espaço aos 90 anos, né? Inclusive tem passei com algumas imagens, você viu aqui, o pessoal que está vendo pelo Facebook, algumas imagens dessa ida ao espaço quando eles estavam em gravidade zero e ficaram flutuando dentro do foguete lá. O ator William Shatner, conhecido pelo papel de Capitão Kirk da série Jornada nas Estrelas, Star Trek, se tornou a pessoa mais velha a ir ao espaço aos 90 anos nesta quarta-feira, dia 13, portanto ontem, 3 de outubro, de 2021. Ele voou por 10 minutos na cápsula New Shepard sem piloto da empresa Blue Origin, do bilionário Jeff Bezos. A decolagem ocorreu às 11h50, partindo de uma base no Texas, nos Estados Unidos, e Shatner superou o recorde de tripulante mais velho, que pertenceu a William Funk, de 82 anos, a mulher que participou da primeira viagem de Bezos há cerca de 3 meses. Ao descer da cápsula, Shatner começou a relatar a sua experiência a Bezos. Eu espero nunca me recuperar disso. É muito maior do que eu e do que a vida, disse. O que você proporcionou para mim foi a mais importante e profunda experiência. Ao lado dele viajaram 3 pessoas. Os tripulantes experimentaram aí 4 minutos de gravidade zero e tiveram uma vista privilegiada da Terra. Muito bem, 7:42, agora ainda dá para voltar a falar de esporte aí, produção, nesse bloco. Vamos lá então, começando aqui com a Série B. A Série B, já estamos aí na 30ª rodada, tivemos 2 jogos só dessa rodada. Foi na terça-feira em que o Sampaio Corrêa perdeu para o Vitória 1-0 e o Cruzeiro empatou com o Botafogo em 0-0. Os próximos jogos vão acontecer só na sexta-feira, né? Teremos aí na sexta, deixa eu me ver aqui, 1, 2, 3, 4, 4 jogos. E no sábado, 16 de outubro, 1, 2, 3, 4 jogos também, fechando aí a 30ª rodada da Série B, que tem a liderança do Coritiba com 54, segundo Botafogo 52, terceiro Avaí 50, quarto Goiás 48, e na zona de rebaixamento tem Londrina, 17º com 30, Vitória, 18º com 29, Confiança, 19º com 25,
e o Brasil de Pelotas, lanterninha, apenas 19 pontos. Essa situação da série B do Campeonato Brasileiro. Vamos à Série C. Estamos aí na segunda fase, ainda na terceira rodada. Grupo C, terceira rodada acontece no sábado, dia 16. Os dois jogos, Ituano e Paysandu, no sábado, 17 horas, e Criciúma e Botafogo da Paraíba, às 19 horas. No grupo C, que tem Manaus, Tombense, Novo Horizontino e Ipiranga, os jogos vão acontecer, um jogo no domingo, 17 de outubro, Manaus e Ipiranga, e outro domingo, 18 de outubro, Tombense e Novo Horizontino. São os jogos aí da Série C, segunda fase. Faltou o que, produção? A Série D. Deixa eu conferir aqui a Série D. Ainda não aconteceram os jogos de volta aí das quartas e final. Estão programados aí para sábado, 16 de outubro, e domingo, 17 de outubro, jogos de volta. Os primeiros jogos de ida já aconteceram. Foram vários empates, apenas uma vitória. O único que venceu aí nos jogos de ida foi a Aparecidense, que jogando fora de casa venceu Uberlândia por 1-0. Depois vai jogar em casa, no dia 16 de outubro, contra o próprio Uberlândia. Para Aparecidense e Uberlândia se enfrentando aí. O Atlético do Ceará, que tirou a Juazeirense da sequência da Série D, empatou em 1-1 o primeiro jogo, jogando em casa, e agora joga fora de casa com o Ferroviário, Atlético do Ceará e Ferroviário, no domingo, 17 de outubro, na Fonte Luminosa, às 15 horas. Exatamente 7h45, é hora do intervalo. Na volta, último bloco, você confere aqui Polícia Federal e Polícia Militar localizam um fundador de organização criminosa responsável por tráfico e roubos. Inclusive, essa é a matéria de seu Devaldo Figueiredo, já. E comissão aprova regra para ressarcir estados e municípios por redução de IPI. Chuva ajuda a reduzir fogo em Macaúbas e cidades vizinhas. Os detalhes você confere já após o intervalo que vem aí. 7h46, a gente volta já. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno, 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Eu!
supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Arroz Tia Maria, R$3,99. Açúcar Vida, R$3,85. Feijão Granel Novo, R$6,49. Café Toda Hora, R$3,99. Leite Piracanjuba, 800 gramas, R$26,99. Suco Trinque, 65 centavos. Molho Tomate, 2 quilos, R$7,50. Extrato Tomate Quero, R$1,99. 4 pães por R$1. Bebida Láctea Olá, R$3,99. Papel Higiênico Novo, R$1,99. Creme Dental Oral B, R$1,79. Água Sanitária Mimo, R$1,89. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxinha de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77-3431-2198. FS Autopeças. Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, são 7:51 agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7:51, esse é o Rural. Em cima da notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixulinha de Poções em web rádio. Web rádio CJ.net, a caixulinha de Poções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. A amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. E também ele, Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, cada quem na sua residência. Eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo no Primavera. Mas daqui a pouquinho ele participa, é hora dele participar. É o bloco último do programa Rural em cima da notícia. Programa, bloco que o seu Adevaldo Figueiredo participa, né? Deixa eu agradecer aqui o pessoal que está vendo a gente ao vivo. Último a acessar aqui foi meu amigo Renato Silva. Curtiu, compartilhou aqui. Valeu, Renato. Obrigado pela sintonia, abração para você e todos da família aí em Goiás. Também a minha amiga Kelly Cristina curtiu a gente aí. Valeu, Kelly. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. O Alozão vai começar aqui com o pessoal aqui do que tá vendo a gente ao vivo. Curtiu, compartilhou também. Deixa eu ver aqui. O seu Adevaldo Figueiredo. Também professor Antônio Cruz. Laércio Matoso, Kelly Cristina, Matias Dantas, Neide Oliveira, Gilberto Campos, Jorge Santos, Apóstolo Jeová Gomes e Renato Silva. Pessoal que viu a gente hoje ao vivo, curtiu e compartilhou também. Valeu, gente! E no Caderno da Amizade, o alusão vai para o Toninho Professor, lá em Monte Santo, também o Alcion Rosa Pinto, Evandro Big Bola, Fagner Pinheiro, a Con Santos, quem mais? Carlos Batista Humano,
Lu Nunes, Florisvaldo Santos, o parceiro, Gil França, Vatinho e família lá em Cansanção, nas Capoeiras, Aélcio Costa, Flexon Santos, Giovanni Campos aqui em Poções e quem mais? Produção Juraci Moraes, lá no Buquém, em Cansanção. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. 7h53, últimas informações então chegando. É hora de acionar o seu Evaldo Figueiredo, produção. Aliás, antes tem aqui uma informação. Olha, a comissão aprova regra para ressarcir estados e municípios por redução de IPI. É, a Comissão de Finanças e Tributação aprovou o projeto que cria uma transferência legal para compensar os estados, municípios e Distrito Federal pelos efeitos da redução de imposto sobre produtos industrializados IPI, um tributo federal cuja arrecadação é compartilhada com os entes federativos. O projeto ainda será analisado em caráter conclusivo pela Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania, CCJ. Pela proposta, o governo federal deverá prever a compensação dos entes sempre que criar incentivo fiscal baseado no IPI. O ressarcimento será calculado com base em uma fórmula descrita no projeto. O valor será transferido conforme percentuais fixos também detalhados na matéria. O texto aprovado é o projeto de lei 1406/15 do deputado Joaquim Passarinho, PSD, do Pará. O relator deputado Júlio César, PSD do Piauí, apresentou parecer favorável. Ele afirmou que a medida é benéfica e não afeta as contas do governo federal. O projeto não gera renúncia fiscal nem desequilíbrio nas contas públicas. Quando a União estabelecer algum benefício fiscal, deverá ser levada em consideração a compensação a ser realizada aos entes federados. Trata-se apenas de uma regra administrativa, afirmou. As informações são da agência Câmara de Notícias. Estava ontem no Bahia.ba e você conferiu aqui também no Rural, em cima da notícia. 7h55, agora sim vamos acionar o seu Evaldo Figueiredo. Às 7h55 ele traz a seguinte informação. PM, Polícia Militar e Polícia Federal localizam fundador de organização criminosa responsável por tráfico e roubos. Seu Devaldo Figueiredo, último programa da semana, não, penúltimo, né? Seja bem-vindo mais uma vez ao programa. Bom dia! Bom dia, Carlito Júnior, bom dia, Poções, bom dia, Rádio Rural, bom dia, Rádio CJ.net, bom dia, Bahia! É, seu Carlito, e o bicho tá pegando, tá pegando! Equipe da Polícia Militar e Polícia Federal localizaram nesta quarta-feira, dia 13, o criador e líder de uma organização criminosa com atuação no bairro do Nordeste de Amaralina, em Salvador. Os criminosos e mais dois comparsas, dois vagabundos, foram capturados na cidade de Tamandaré, lá em Pernambuco, viu? É, lá em Pernambuco. O trio que possuía mandado de prisão integra um bando envolvido com tráfico de droga e de arma, além de roubo contra instituições financeiras e carro forte, um diabo a quatro, viu? É uma cambada de pilantra e vagabundo. No imóvel utilizado pelos criminosos, essa cambada de mequetrefe, foram apreendidos dois veículos e dentro de um deles, os policiais encontraram uma certa quantidade de um pó branco e os presos materiais foram apreendidos, foi apreendido e também foram apresentados lá na sede da Polícia Federal no Pernambuco. Parabéns aí para a Polícia Federal e as outras polícias que estiveram presentes na prisão desses pilantra, né? Que tomara que eles fiquem um bom tempo na cadeia para pagar tudo que já fizeram de roubo a banco, carro forte, instituições financeiras, tráfico de droga, que eles passem um bom tempo atrás das grades, vendo o sol nascer quadrado. É isso aí. Valeu, Carlito Júnior, bom trabalho, um bom dia. Muito bem, senhor Devaldo Figueiredo, volta então amanhã com mais informações aqui no Rural, em cima da notícia, sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. 7h58, em Poções da Bahia, 7h58.
Ainda tenho mais uma informação para a gente fechar o Rural em cima da notícia desta quinta-feira, 14 de outubro de 2021. A informação é a seguinte: chuva ajuda a reduzir fogo em Macaúbas e cidades vizinhas. As chuvas que ocorreram no sudoeste e oeste baiano nesta terça-feira, dia 12, auxiliaram no combate a focos de incêndio na região. Segundo o G1, as precipitações devem continuar nesta quarta, 13, o que reforça as ações de contenção das chamas. Nesta terça, moradores de Macaúbas, na região do Velho Chico, oeste do estado, precisaram abandonar os imóveis por causa da proximidade do fogo nas áreas residenciais. Com as chuvas, focos de incêndio foram debelados. Mesmo assim, bombeiros monitoram a área para evitar o surgimento de novos focos. No mês passado, foram registrados 43 pontos de queimadas em Macaúbas, quase o dobro do registrado em todo o ano passado. Outros municípios também contaram com a chuva para atenuar o fogo. Foram os casos de Botuporã e Boquira, próximos a Macaúbas, que também registraram focos de incêndio em áreas de vegetação. Então tá aí, chuva ajuda a reduzir fogo em Macaúbas e cidades vizinhas. 8 horas em ponto e assim finalizamos o Rural em cima da notícia desta quinta-feira. A gente volta então amanhã com mais informações das 7 às 8 da manhã. Aqui na CJ.net, segue a programação. Daqui a pouquinho tem o Rádio News, notícias curtas e dentro de tudo um pouco notícias de esporte. É a sequência aqui da nossa programação. Na RuralFM.net, segue a programação com seu Levaldo Figueiredo. Um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão. Ou 77-999-003456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em Poções. Rural em cima da notícia. Oferecimento: Trio CJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas.
Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Webrádio CJ.net e Webrádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. FS Autopeças tem as melhores peças e acessórios para o seu veículo, com os melhores preços. Bucha de suspensão, bandeja, pivô, terminal de direção, cilindro de roda, cubo de roda, pastilhas e sapata de freio, disco e tambor de freio, coxim de motor, kit de embreagem, calha de chuva, pneus, baterias, para-brisa e óleo de motor. Visite-nos ou ligue. Fone Zap 77-3431-2198. FS Autopeças, Avenida Juscelino Kubitschek, 284, Pituba, Poções.